doía tanto, voltei ao passado. Meu mundo guardado dentro de um baú, encontrei no fundo todo empoeirado o meu velho laço bom de couro cru. E vi no arreio do meu balação. Olá pessoal de Nova Mutum, dia 4 de julho eu estarei fazendo um super show em comemoração aos 30 anos dessa cidade maravilhosa. Eu espero todos vocês. Até lá! Estrada que era vermelha de terra, que o progresso trouxe, o asfalto e cobriu. Estrada que hoje chama rodovia, estrada onde um dia meu sonho seguiu. Estrada que antes era boiadeira, estrada de poeira, de sol, chuva e frio. Estrada ainda resta um pequeno pedaço.